E fala, galerinha do mal! Aqui quem fala é a Hanna! Uhul! Olha só, galera, já fechei aqui a casa. Porque vocês gostaram, né, dessa casa. Só que ela parece um heliporto. Eu tirei o jump, tirei aquele salto duplo, porque tava dando muito dano. Porque toda vez que eu descia a escada eu ficava dando os pulos, aí eu me machucava aqui embaixo, né? Então é isso aí, galera. Tô de volta. Já peguei uns baguete, né? Pra ficar mais forte. Ah, vamos dar uma upada aqui. Vai fazer um machado, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa. Não, não tem. Vai fazer um machado. Porque às vezes eu preciso de madeira, né? Peraí. Coisa meio cabreira, né? E como é que vocês estão, galera? Tava com muita saudade de vocês, hein? Ó, já tem mob aqui fora. Gente, já tem uns bichos pra me matar. Não. O que é isso aqui? É um zumbi? Mini zumbi? Mini zumbi. Que bonitinho. Mini zumbi. E tem um esqueleto ali. Oxi, dois. Vai pra lá. Vai pra lá. Eu sei que vocês querem eu, mas não tanto assim, né? Oxi, lá vem o pai deles. Toma. Tem esse medo de vocês não, ó? Parece ser folgado. Nossa, não tem nada aqui mais. Oxi, tomei um susto aqui agora. Pô, esse aqui é aquele villager. Esse aqui é aquele. Nossa. É aquele villager do mapa, né? Que a gente fala. É, esse aí é o villager do mapa. Pela cor da roupa dá pra saber, galera. E lá vem mais gente chata. Nossa senhora, o que foi isso? Tem medo de vocês não? Parar de ser folgado? Ruim ali, velho. Vocês são escroto. Parece que acabou. Aqui. Eu sou dessas. Ah, não. Chega de bagunça na vizinhança, né? Pelo amor de Deus, né? E aí, como é que vocês estão, galerinha? Tá com saudade de Hanna? Acho que não, né? Olha as aranhas ali. Um esqueleto, um Enderman. Cheio de bicho. Um zumbi. Né, galera? Esqueleto, esqueleto, esqueleto. É, eu tinha matado um slime quando eu fiz esse mundo. E eu fiz um bocado de coisa. Oxe, eu escutei barulho aqui. Oxe. Oxi! Oxi! Os lobos atacando o esqueleto, velho. Nunca vi isso. Oxi! Ô, louco, bicho! Olha lá o Creeper. Oi, Creeper. Creeper maluco. Ele nem me viu. Ô, tá muito ruim pra subir escada. Senhor Jair, você tem que arrumar as escadas, velho. Então, galera, como é que vocês estão? Ah, tô mais ou menos, né? Levando a vida, como sempre. Oxi. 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 Ontem mob aqui, hein, véi? Olha a aranha. Bonitinha. Bonitinha. Eu gosto de aranha. São bonitinhas. Menos os creeper. Quem que gosta de creeper? Eu quando eu comecei a jogar Minecraft, gente, vocês não vão acreditar. Mas eu comecei muito mal jogando Minecraft. E esse creeper não dá pra confiar. É, vou ter que esperar um pouquinho até ele sumir. Só pra dar uma garantida. Ou eu faço uma porta aqui nos fundos.
Né? Ah, não dá, velho. Olha, tem uns trocentos creepers aqui. Ah. Ai, ai. Vamos lá. Vamos enfrentar o nosso medo. Maior medo de um. Nossa senhora. Tu tá me olhando aí, rapá? Tá querendo encarar? Vai encarar? Olha os palhaços ali. Eles não podem ver a gente que já fica tudo doido, né? Ah! Ah! Meu Deus! É um complô! Não! É um complô! Eles estão se comprando, velho! Não é possível! Ah, os creeper ali. Caraca, velho, que bicho chato. A gente, quando a gente precisa ir, não dá pra sair, né? Porque tem testemunha de Jeová bem na porta da casa, né? Aranha. Olá, aranha. Ah, velho, que cara. Bicho chato. O ruim é que eu não quero me arriscar, viu? Tem uns 10 creepers aqui na quase na porta de casa, velho. Parece testemunha de Jeová. Nossa, o bicho é muito chato, na real, gente. Eu já morri muito por causa de creeper. Aí, ó. Tá esperando aqui, ó. Bem na entrada. Bem na entrada de casa. Ai, Jesus amado. Vocês gostam de porta, né? É, gente. Vai ficar meio difícil, né? Sair. Né? Deixa eu ver como é que tá a situação desse lado aqui. É, aqui não tá das boas também, né? Aqui eu não vou me arriscar, não, velho. Ah, não. Ó, dona Aranha. Não tem medo, não. Toma. Bem na fuça. Oxi. Nossa. Tá tenso, hein? Vai matar até a aranha aqui. A aranha tá presa. Ai, Jesus amado. Vou ter que arrumar aquele vidro, né? Porque eu quebrei. E eu sou retardada. Ai, jumenta. Eu sou uma jumenta. Aranha, você vai ficar aí agora? Vai ficar aí. Vai. Oh, que beleza. Caiu, mas eu perdi. Eu sou burra mesmo. O ruim é que o Creeper não saiu daqui, quer ver? Cara, eu não confio. Sério mesmo? Assim? De buenas? De buenas? Desculpa, gente, mas eu tomei um susto, velho. Eu não vi o Creeper. O ruim é que eles confundem com a cor dos blocos. Vamos brincar de bala de canhão? Bala de canhão, bala de canhão, bala de canhão, bala de canhão. Bala de canhão. É? Bala de canhão? Velho, eu tomei um puto susto aqui, hein, velho?
susto, velho. Nossa senhora, Creeper me assusta fácil. É que vocês não sabem, mas eu tive um momento muito difícil quando eu comecei a jogar. Quando eu comecei a jogar Minecraft, tanto é que eu já falei várias vezes para as pessoas, eu sou imã de Creeper, velho. Sim, eu sou imã de Creeper. Os Creepers se atraem pela minha pessoa. Meu, dá muito medo. É muito tenso, velho, porque toda vez é a mesma coisa, velho. Nossa, toma um susto. Quando eu comecei a jogar, eu não sabia. Não sabia de nada, não sabia nem o que tinha que fazer. Aí tá, eu tô lá pegando madeira, né? Porque foi uma das coisas que eu aprendi, né? Jogando Minecraft. Tá lá o Creeper me esperando atrás de mim, do tipo, eu vou pegar você. Aí ele foi. Acabou. Acabou, velho, acabou. Ai, caí no buraco, maldito. Ai, esse bicho é muito chato. Meu Deus, ele é muito chato. Gente do céu, não fica perto de Creeper, não. Não fica perto de Creeper. Nossa senhora, velho. É tenso demais. Não consigo, não consigo. É, tipo, ficou uma espécie de trauma. Não é possível. Sempre a mesma coisa. O Creeper explodiu minha cara. Ah, nossa. Gente, é sério. Eu não consigo ficar perto de Creeper. Na real. Eu fico tensa quando vejo o Creeper. Bicho já estourou tantas vezes a minha cara que eu já até fiquei com trauma. Uma sopadinha, ó. Dá pra ver ele daqui. É porque o verde dele não é da mesma cor que a grama, né? Aí que é ruim. Porque essa, tem muita grama aqui e tem grama alta aqui. Gente, eu não enxergo direito nessa, no meio dessa grama. Olha lá. Olha lá. Ah, é cachorro. Tá vendo? Eu tô pirando já. Por causa de Creeper, velho. Nossa. Isso é suspeito. Ai. Não, mas na real, galera, eu fiquei com uma espécie de trauma. Vocês não imaginam. Porque os bichos vinham me perseguindo no jogo. E eu não sabia o que eu ia fazer. Eu fiquei com muita trauma. Pois é. Fiquei com muita trauma. O trauma ficou abatível, né? Como se diz. A bichinha ficou até com trauma dos Creepers. Eu fiquei com trauma, velho. Eu não posso ficar perto de Creeper. Eu fico toda desesperada quando eu vejo um Creeper. Vamos dar uma olhada desse lado aqui. Jesus! Vai anoitecer. Pelo amor de Deus, não. Vai dar uma merda tão grande que vocês nem imaginam. Gente, eu tenho que dar um fim nessas gramas. Nossa, vocês imaginam como é chato andar, né, no meio da grama alta, assim, ó. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu dar uma pausa aqui. E nós voltou aqui, né? Como sempre. E como vocês sabem, eu tava fazendo as coisas aqui, sem os mobs me atrapalhando, né? O problema é que eu tenho uma saidinha rápida, mas... Voltei. Deixa eu ver se não tô esquecendo nada. Não, não estou. Eu preciso pegar mais recursos, velho. Tô com muita pouca coisa. E também pra tirar esse mato, velho. Eu tô com uma raiva desgraçada desse mato aqui. Nossa, vocês nem imaginam como eu odeio esse mato. Vou tirar aqui. Ele tira a visão da gente. Põe aqui, eu não sei se os creepers ainda estão ali, né? Aí fica bonito, né? Com essa vista linda, né? De mato. Não sei porque eu tô pulando. Vou aproveitar e tirar isso aqui. Tirar isso aqui. Pra ter uma visão melhor do morro. Né? Já tenho blocos o suficiente para fechar aqui.
Os matinhos aqui. Adeus. A florzinha não vou tirar porque a florzinha não. É até bom porque mesca um pouco durante a noite. Deixa eu ver isso aqui. Oh, tem bastante semente, ó. Dá pra fazer uma plantação perfeita agora. Nossa, eu odeio esses. É impressão minha, esse lobo tava com aqueles brilhos de poção, velho. Tô vendo coisa, eu acho. Tô ficando doida. Tô pirada. É que se eu bater no lobo, vai vir uns outros, né? Pra cima de mim. Oi, lobo. Não vai morder eu, não, né? Não, né? Ah, não, né? É mais amigo. Sou amiga dos lobos. Tirar esses matos malucos aqui. Nossa. É muito mato, velho. Um lugar só. Nossa. Isso incomoda, velho. Nossa, nem te falo. Tirar isso aqui. Nossa. Só foi medonha agora, hein? Nossa, eu odeio esse mato grande. Eu não sei por que fizeram esse mato grande. Mato grande aqui incomoda muito. Ele tira a visão da pessoa, né? Quando a gente tá pegando material. Deixar bonitinho, pelo menos. Pelo menos tem uma visão, né? Pelo amor de Deus, não dá pra ver mais nada daqui. Sim, pelo menos dá pra ver alguma coisa. Nossa, tava muito ruim pra enxergar as coisas, velho. Um ataque de metralhadora. Pensando em fazer alguma coisa aqui na parte de trás de casa. Que tem bastante espaço. É um espaço bom pra construir alguma coisa. Já tá um bom começo. E pelo menos dá pra enxergar. Nossa, que tosco. Mas eu acho que eu vou ter que fazer com um balde de água, sabe? Que aí é mais rápido. Aí pelo menos dá pra enxergar. Ah, tá vendo? O espaço aqui atrás da casa é bom pra construir as coisas. E vai ser legal fazer tipo uma farm suspensa. Fazer bem suspenso mesmo. Essa é legal, velho. Isso é muito louco. Deixa eu ver se tá nascendo mobs. Mobs. Monsters. Ô, mas fiquei de besta, hein? Com o lobinho atacando ali o esqueleto. O esqueleto tá apanhando o lobinho, velho. Nunca vi. Nossa, foi louco demais. Ó, o Enderman. Senhor Enderman. Nossa, eu lembro quando eu comecei a jogar e eu conheci essa criança feliz. Essa criança feliz. Só um creeper. Só um não, né? Na verdade, engana legal, né? Tenho 5 ferros. Não sei se eu faço. O Enderman tá teleportando. Isso é massa.
Sei lá, velho. Ainda tem muito mato pra tirar. É, judiando de mim, velho. Ó, o Creeper. Oi, Creeper. Oiê. Não vai vir aqui, não? Tá com medo? Tá com medo, né? Sonso. Só porque eu falei? Ai, ai, eu sou muito xoxa. Deixa eu fazer uma coisa louca. Sou meio louca. Aqui atrás dava pra fazer uma porta. Acho que eu estou pensando em fazer uma porta por aqui. Tirar esse workbench daqui. Ah, mas por que que eu joguei o machado aqui? Ver aqui. Fica diferente. Fica diferente. Diferente que é legal. Cadê? Ó, testemunha de Jeová ali, testemunha de Jeová. Testemunha de Jeová, isso sim. Testemunha de Jeová. Ah, mas ficou legal assim. Deixa eu ver, eu acho que eu tinha feito mais uma porta, não fiz, não? Deve ter alguma porta guardada ainda dentro do baú. Não, não tem. Fazer dessa madeira, né? Porque é a única que eu tenho, né? De madeira escura. Ah, tinha. Agora tem três. Duas de graça. Vou fazer aqui. É, aqui tá bom. Aqui. Aqui. Ó, o Creeper. Creeper safado. Só tem tamanho. Pra falar a verdade, isso aqui tá muito esquisito. Fazer assim. É, quando for fazer uma casa maior, mais bonita, né? Mas a casa fica mais bonita assim, né? Oi. Olá. Tudo bem? Deixa eu tirar aqui. É engraçado, quando você sai de perto da. Ele vai tentar ir atrás de você. Isso que é estranho. Cadê ele? Ah, ele aqui. Olá, tudo bem? Olá. Tá tentando me pegar. Como sempre, né, senhor Creeper? Sempre tentando me pegar. Assim fica melhor. Fica mais bonitinha, né? Ó, que legal. Vou sair daqui, ó. Na furtiva. Ah, mas pelo menos é alguma coisa, né? Ah, tá muito estranho essa casa. Eu fiz esses meio bloco. Vou colocar ali. Mas tipo, eu acho que podia colocar mais uns aqui, né? Sim. Sim. Mas eu acho que não dá pra subir. Não, tá vendo? Aí.
Tadinho. Prontinho. Meio broco. O baú tá voando. Isso aqui tá muito esquisito. Esquisito. Assim tá bom. Assim está melhor. O Creeper já foi embora? Ah, testemunha de Jeová ainda tá aqui. Testemunha de Jeová. Testemunha de Jeová ainda está aqui. Está me olhando. Está me olhando. Está me olhando. Isso não é muito bom, sabia? Dá uma sensação ruim. Nossa, ficou muito esquisito isso. Creeper ainda tá aqui, né? Tá não? Ainda assim eu não confio. Ah, falando no diabo, olha ele ali, ó. Falando no diabo. Ele não vai embora. Nem ferrando. Nem lascando que ele vai sair dali. Nem lascando que ele sai dali. Não mesmo. Não vai. Legal é esse aqui que eu fiz. Mas eu podia fazer alguma coisa diferente. Estava pensando, por que não um deck? Oiê! Tão distraído que nem viu eu. Distraído. Ou distraído. Tem madeira aqui. Deixa aqui. Eu tenho dois workbench. E os dois eu uso pra isso. Oi! Tadinho. Oi! Também que ele não consegue fazer aquele lance da explosão pra mim aqui de cima. Tirar esses tabos aqui. Tenho planos, muitos planos. Ué, cadê ele? Sumiu. Onde que era a entrada? A entrada é pra cá. Pra cá. Então, eu tenho que arrumar aqui. Eu tirei já as madeiras, né? Aí fica ruim pra colocar.
Ah, isso aqui. Vocês não fazem ideia como é chato. Não mesmo. Aqui, isso aqui, deixa eu cortar, quebrar aqui. Picaretex. Ó, que bonito. Fica até bonito ver assim. Ô, chuva. Chuvinha. Chuvinha. Não é que tem bicho aqui perto? Nossa, faz muito tempo que eu não escuto chuva. Minecraft, então? Xuxa, cachorrinho tá todo molhado. Totozinho tá molhado. Vamos pôr a prova, né? E que eu ainda consigo construir sem depender dos criativos, dos mod, né? Né? Aqui as bordas que eu fiz com escada, né? Agora eu tô colocando madeira condensada. Aqui vai ficar meio escuro aqui embaixo. É complicado, né, velho? O Creeper não me viu. Oi? Bom? Construir? Construir? Vamos construir juntos? Já estou aqui fazendo essa parte da telha. Aí quando você quiser, venha e destrua. Já que eu sei que você gosta de destruir as coisas, né? Destrua bonitamente. Destrua bonitamente. Eu sei que você gosta. Pronto. Prontinho. Acho que tá bom assim, né? Eu sou que nem o Jazz Ghost. Eu fico meio encucada com as coisas. Prontinho. Eu acho que eu vou tirar todas essas madeiras daqui, que elas tomam muito espaço. E eu quero bastante espaço pra casa. Não sei por que que eu fiz isso, né? Mas tudo bem. Tem que ser um espaço bom. Colocar o baú. Colocar de tudo. Né? Colocar de tudo. Vai
aqui os itens, né? Oxe, agora ficou bem melhor, né? Né? Ficou muito melhor. Por que eu ponho essa aqui? Acho que tirar isso aqui. Aí fica diferente, pelo menos. Não fica tão diferente. Au, essa doeu. Nossa, por que que eu fico tacando as coisas? Que fazer mais baú, velho. Aí pelo menos vou poder organizar melhor o baú. Aqui. Aí, ó. Dá pra colocar mais um baú aqui. Ficou bem mais organizadinho. Essa cama aqui. Eu achei legal os vídeos da galera colocando como é que ficou as novas camas. Gostei, velho. Nossa, ficou muito top. E parece que fizeram coisas novas, né? Detalhes novos. Tentando me alcançar. Né, seu filho da mãe? Creeper. Como sempre, tentando me pegar. Guardar por enquanto só. Aqui, o negócio é assim. Se não é o Creeper, as aranhas tentando me pegar. Fazer umas escadas. Que aí eu vou tentar fazer alguma coisa lá em cima. Ai. Oh, caramba. É por isso que eu coloquei essas pedras, tá, né? Não fica tão tenso, né, pra subir. O Creeper tá tentando vir aqui, né? Tadinho. Tadinho do Creeper. Ele quer atenção. Vamos ver. Onde que eu vou subir? Aqui? Aqui? Nossa, que horrível. Ok. Aqui. Acho que aqui eu posso fechar. Aqui. Oi? Nossa, a visão daqui é muito ruim, velho. Deixa eu subir lá em cima. Eu ganho mais. Aí um lado vai ser só a escada. Aí pula dois blocos. Dois bloquinhos. Aqui. Aqui é a outra escada.
Eu tenho que aumentar um pouquinho aqui, né? Porque senão eu caio. Vou cair em cima do Creeper qualquer hora. Oh, mas que Hells. Sobrou duas. Ok. Consegui fazer essa escada loucona aqui. Aqui. Aí quando eu tiver a minha letra, dá pra pular daqui e sentido sol. Vai ser loucão isso aqui, hein? Né? Vai ser muito loucão. Até lá tem que ter paciência, né? Nossa, é tenso, hein? Pensando em mudar essa escada, em vez de deixar ela assim, fazer um bagulhete loucão. Tipo, que nem aquela escada da Bela e a Fera. Não, não dá pra colocar. Ah, que triste. O Creeper ainda tá aqui? Tá aqui. Cadê? Cadê o Creeper? Ah, sei lá. Sumiu. A dona aranha subiu pela parede. Veio uma chuva forte e a derrubou. Veio a chuva forte. Olha que visão louca. Visão doida. Doidérrima, velho. Nossa. Oi, caraca. Oxi. Corre, nego. Corre, nego. Corre, nego. Corre, nego. Corre, nego. Ah. Ah. Ai, carambola. Susto. Ai, gente. Eu vou ter que dar uma de louca aqui. Nossa, eu caí lá de cima, velho. Que loucura. É sério, gente. Eu caí, velho. E não foi por mal. Eu dei um salto sozinha. Coisa de louco. Nossa, foi muita loucura que eu fiz ali. Nossa, eu fiz uma cagada. Nossa senhora. Nossa, que susto eu tomei, velho. Não faço mais isso. Oh, já dá pra fazer um arco. Vai fazer um arco. Já dá pra fazer um arco. Vou fazer um arco. Arco.
Fiz um bow. Nossa, faz muito tempo que eu não uso arco. Será que eu ainda tô com a mira boa pra atirar? Cadê as flechas? Eu lembro que eu tinha flecha. Vamos ver se eu ainda tô boa, né? No tirinho, né? Oxi, zumbi. Oxi. Matei um creeper. Oxi. Tô boa ainda de arco, né? É, só que só sobrou quatro flechas pra mim. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até a próxima, viu? E eu espero que vocês tenham gostado mesmo, né? Tá. Fui! E gente? Gente, não sou curitibana pra falar gente. Então, gente, como eu dei umas cortadinhas, então aproveitar, dizer obrigado pelo por quem está me seguindo. Nossa, eu tô muito feliz porque pela primeira vez eu tô conseguindo fazer vídeos aqui pro canal. E 53 seguidores é muita coisa pra mim. Isso representa muito por causa que eu tô me esforçando, né, gente? Eu tô me esforçando. Então, agradeço aos meus seguidores e aos futuros seguidores, se for para me seguir. Bate o dedo no like se gostou do vídeo. E se precisar, chama eu, que aí a gente dá um jeito de fazer vídeo junto, né? Eu adoraria fazer vídeo junto. Então, se precisar, chama pelo Instagram ou pelo Twitter, né? Que eu disponibilizei pelo meu canal. Entra lá no sobre da pessoa, né? E ou pode comentar aqui no vídeo mesmo o que que você achou, o que que eu poderia colocar, ou eu deveria diminuir um pouquinho mais o tempo, né, dos vídeos. Mas você sabe, né, gente, é que eu tô ainda usando os métodos arcaicos para fazer vídeo, então um pouquinho de paciência, né? Até eu conseguir programas bons para fazer vídeo. Então, dá sugestões do tempo que eu posso fazer os vídeos. Ou se vocês querem que eu faça longo mesmo, mesmo sendo meio zoado, né? Você sabe, né? Eu ainda não sei editar vídeo, eu ainda tô aprendendo a editar vídeo. E é nóis, gente. Eu tô fazendo de coração os vídeos. E é isso, né? Faz muito pouco tempo que eu consegui um computador novo, decente. E eu tô começando do zero, né? A jogar Minecraft. Quem quiser, divulga aí o meu canal, tá? Que eu vou ficar feliz também. E se for pra ajudar, quem tiver interesse em ter uma participação minha no canal, chama aí, que eu vou ficar muito feliz, viu? Eu gosto de fazer construções, gosto de jogar, gosto de fazer coisas épicas. E ó, tá nascendo sol atrás de mim, mas não vai dar pra ver o sol por causa da escada. Mas é nóis, gente. Eu tô fazendo com muito carinho, determinação, né? Muita determinação. E o apoio de vocês. O apoio de vocês é muito importante. Então, dá uma força aí pro canal, tá? Quem quiser divulgar o meu canal, fica à vontade. Pega aí o link do canal. Divulga aí no canal dos amiguinhos. E é nóis, viu? E quem tiver alguma ideia,
de desenho. Quem quiser que eu faça um desenho para expor aqui, só falar. Só farei os desenhos em vlogs, porque eu também faço vlog nesse canal, não só jogo Minecraft, mas eu faço os vlogs. Se quiser, eu faço um speed paint, né, de desenho. Do desenho que você quiser, tanto do seu personagem, tanto Minecraft, ou um desenho épico também. Se você quiser, eu faço alguma coisa relacionada ao que você gosta. É só me passar direitinho os. Ok. Passar certinho as referências, que eu tentarei fazer isso sempre nos meus vlogs. Somente nos vlogs, tá, galera? E a propósito, vídeos de Minecraft, eu quero que vocês escolham como eu posso fazer o vídeo, se eu mantenho ou se eu faço algum mapa ou faço uma construção nova aqui nesse mundo. Vai ao critério de vocês, tá? Só preciso de um pouquinho do seu apoio. Então, bora lá. E é nóis, tá, galera? Um beijo, um abraço e um aperto no popozão, tá? É nóis. Abração!